beleza? Nesse vídeo estaremos falando sobre o show aéreo que tivemos no Ocean City. Então, vamos aqui para a tela. Então, vocês podem ver aí o Ocean City. Então, vou dar uma aproximada aqui. Vocês podem ver o seguinte, né? Que tem a ponte de acesso e tem vários assim pequenos estacionamentos municipais, em que você tem que pagar usando o próprio aplicativo. Isso eu já vou estar falando durante o vídeo. Então tem aqui os estacionamentos, mas no dia do evento pode ter certeza que assim é bem difícil você encontrar vaga, né? Então esse é um dos grandes estacionamentos que tem. Então se não tiver, esse é o seu plano C, entendeu? Aí você tem que andar bastante, pois o evento ele fica entre as ruas 13 a 17. Então, se você, mas das ruas 13 e 17, então eu vou estar colocando aqui, mas depois eu vou colocar numa outra tela do site oficial, né? Então esse é o site oficial do show aéreo. Então o show aéreo ele vai estar focando mais nas ruas 13 e 17. Então deixa eu ampliar aqui o mapa. Mas o problema é que desse 13 e 17 ele está reservado para pessoas pagantes, né? Então o que que você faz? Você fica próximo na beirada da rua 13 ou na beirada da rua 17. Então você consegue assistir totalmente gratuitamente, sem pagar nada, né? Eu acho que aí o mais barato, a entrada por pessoa é 35 dólares, né? E o mais caro, familiar, tava uns 250 dólares mais ou menos. Mas eu acho que não vale a pena, não precisa vocês pagarem, entendeu? Mas para quem quiser conveniência, há essa opção, né? De pacote. Então eu fiquei assim bem na. Vocês podem ver a rua. Então você tenta estacionar próximo à rua 13 ou à rua 17. Mas é bem difícil você encontrar os estacionamentos aí, porque eles ficam lotados durante o evento. Ou a parte da rua é fechada. Então vai ser bem difícil você estacionar. Então eu estacionei mais ou menos aqui, mas o meu plano C era estacionar aqui nesse local grande, entendeu? Mas você sempre vai ter vaga, se você procurar bem, sempre vai ter vaga. Se você tiver dúvidas, esse é o site oficial do Ocean City e você tem que usar o aplicativo deles, que é esse aqui, ó. Vai aparecer aqui as ruas onde você consegue estacionar. Mas para você estacionar assim, você tem que usar esse Park Mobile. Isso eu vou estar colocando também. Então já vou estar colocando no vídeo, pois em cada localidade vai aparecer um número, é só você clicar aquele código e você paga dentro do aplicativo. Então é bem simples, fácil. Então vamos para a próxima tela. Então, eu saí da cidade de Rockville, em Maryland, por volta das 7h30 da manhã, pensando em chegar lá por volta das 10h30 da manhã, ou seja, mais ou menos 3 horas de viagem. Acontece que no meio do caminho você quer esticar as pernas, você quer passar no banheiro, então só nessa brincadeira acabou atrasando mais 1 hora de viagem. Fora que chegando lá também, eu tive problema também em achar vagas do estacionamento. E fora o trânsito também, mas não tinha assim um trânsito pesado, o trânsito até que estava fluindo, mas mesmo assim acabou me atrasando mais 1 hora. Eu estacionei quase no canto, né, do Ocean City, então para chegar próximo à Rua 13 foi também mais 30, 40 minutos de caminhada, então isso acabou atrasando um pouco. Tanto é que o show ele estava previsto para iniciar por volta das meio-dia ao meio-dia e 30, né? Então, ao menos eu consegui chegar a tempo, né, para os principais eventos do show aéreo, tá? E aqui vocês podem ver que eu já cheguei na cidade de Ocean City. Então vocês podem ver pela esquerda que parking, né? Então já tá lotado. Então, os estacionamentos municipais aqui é pago, se eu não me engano, é 3 dólares a hora, usando aquele aplicativo que eu comentei no início do vídeo, tá? E tem estacionamentos privados, mas só que como é um evento, show aéreo, essas coisas, então atrai bastante turista,
Então, os caras estavam cobrando, se eu não me engano, pro dia inteiro em torno de 40 dólares. E, ó, vocês podem ver aí, Municipal Parking, né? Ó, vocês podem ver que já tá lotado. Não, era quase impossível você encontrar vagas de estacionamento próximo ao evento. Então, ele tinha que descer muito lá embaixo, né, e fazer a caminhada de volta. Então, é bem difícil você encontrar vaga durante esse evento. E outro detalhe também, 40 dólares, né, para estacionamento privado é caro, tá, gente? Porque pro estacionamento municipal, para ficar 6 horas, eu paguei em torno de 20 dólares, ou seja, assim, metade do preço. Então, não estacionei em lugar privado, né, que os caras vão meter a faca. Você tem que estacionar assim nesses estacionamentos municipais, que sai bem mais barato. Aqui é uma outra tentativa que eu tentei achar vaga, né, em outros estacionamentos aqui municipal. Mas mesmo assim, ó, tá tudo lotado, né? E outra coisa também, todo estacionamento ele vai ter um código. Então você vai no aplicativo, você coloca mais ou menos a localidade onde você tá. E só dá uma conferida se o código bate na área onde você tá. Aí você clica no código, você cadastra a placa do seu automóvel. E é só você fazer também o pagamento utilizando o cartão de crédito, ok? Então, depois de rodar bastante, quando eu tava assim na rua, eu vi por aqui pela esquerda, ó, vocês podem ver o código aí, o negócio, que tinha uma vaga. Então eu fui assim rapidinho, né, quase assim lá embaixo, eu consegui encontrar a vaga do estacionamento. Então foi assim muita sorte. Uma vaguinha aqui. Então eu consegui achar a vaga do estacionamento. É. Beleza. Bom, agora eu vou estar mostrando assim brevemente um pouco sobre a cidade. Esse show aéreo ocorre todo ano em torno em meados de junho, ok? Eu vou estar falando um pouco sobre o Ocean City, né, que é uma cidade assim litorânea, cheia de assim energia no estado de Maryland. E assim é bem popular entre os turistas e moradores locais que buscam sol, praia e diversão. Então assim é um lugar assim bem descontraído, tem assim fliperamas assim bem antigos, restaurantes, né? Um lugar assim bem agitado, inclusive tem até um parque de diversões. Então vocês podem ver aquela roda gigante. Ah, tem várias coisas assim. Então é bem legal, bem bacana. As praias também são lindas, né? E assim, a praia ele se estende por cerca de 4 km e está repleta assim de lojas, restaurante, parque de diversão. É praticamente atração para toda a família, ok? E acho que assim vale a pena você pelo menos ficar um final de semana. E aqui é o ponto, né, entre a Rua 13. Então é um dos pontos que eu consigo assistir o show aéreo assim gratuitamente. Então eu vou estar colocando assim pela esquerda, eu vou estar mostrando assim a grade. Ó, vocês podem ver lá na frente que tem assim pequenas grades assim de madeira, né? Lá é onde começa a sessão paga. Então, para quem quiser entrar, o mínimo assim por pessoa é 35 dólares, e os pacotes mais caros vai até uns 250 dólares. Coisa que eu acho que também não recomendo, se dá para você assim assistir de graça aqui próximo à Rua 13, ok? Então vocês podem ver assim como é que tá o ambiente. Então o show aéreo assim vale bem a pena, pois aparecem assim várias aeronaves diferentes, como os Thunderbirds, né, com F-22, o grupo Rhino com F-18, F-35, o A10. Então, cara, para quem assim
é fascinado pela aviação militar, esse local assim é um prato cheio que vocês vão realmente adorar, né? E aí eu vou estar mostrando assim um pouco aí sobre a praia. Então a praia também é bem legal para você curtir com a família, né? Nadar. Então é um local assim bem jovial, né? Tanto também para família e também para quem é apaixonado assim pela aviação, ok? Então fique com a parte do show aéreo que já vai aparecer aí para vocês, né? E eu já volto assim quase no finalzinho do vídeo, ok? Thank you.
Thank you.
E assim termina mais um passeio aqui em Ocean City com esse maravilhoso show aéreo. Lembrando que todas as informações, os links, as páginas, etc. estarão todos na descrição. Então é isso, espero que vocês gostem dessas informações. Deixe aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal para estar por dentro de próximos vídeos relacionados à aviação. Valeu!